Ali está o Fox Golf Sierra, Papa Sierra, vindo de Paris. É. Isso é grande? Tem, batata. Tá dando tudo, mano. Eu preciso soltar o seu primo. Chico. Ei, Chico. Chico tá solto? Vai agora. Não, não posso. Eu não posso. Foco. Você tá aproveitando a perecida de novo? Eu acho que ele tá com a mão.